Vamos começar. Em uma vasilha eu vou colocar um ovo inteiro. Vou misturar bem rapidinho. Vou colocar uma pitadinha de sal, 2 colheres de sopa de açúcar e 1 colher de sopa de margarina. Vou misturar novamente. Esse é um lanche super rapidinho que rende bastante. A minha margarina está em temperatura ambiente. Vou colocar 1/2 xícara de leite integral e 1 xícara de farinha de trigo sem fermento. Misturar novamente. Vocês podem estar fazendo esse lanche em porções pequenas ou em porção maior. Por último, vou colocar 1 colher de chá de fermento para bolo. A medida da minha xícara é sempre 200 ml. Agora vou misturar bem devagar. E agora vamos continuar a receitinha no fogão. Aqui eu tenho uma frigideira de 22 centímetros de diâmetro. Eu untei com margarina. Para medir a minha massa, eu vou usar uma concha. Mas como eu disse, vocês podem também usar uma colher e fazer lanches pequenos. Vou espalhar. Vou ligar o meu fogo em fogo bem baixinho. Vou tampar e aguardar 5 minutinhos para poder virar. Passou 5 minutinhos e agora eu vou virar o meu lanche. É super fofinho e delicioso. Vocês vão gostar bastante dessa receitinha. Eu vou deixar mais 2 minutinhos para dourar o outro lado e vou fazer toda a massa. Vai dar mais ou menos de 3 a 4 lanches, tá? E os meus lanches já estão prontinhos. Deram 3 lanches no tamanho da frigideira. Agora eu vou mostrar a vocês como eles ficam. Olhem. Super fofinho, eu não vou cortar nem com a faca. Eu vou mostrar a vocês desse jeitinho aqui, olha. Olha que maravilha de receitinha. Ó, espero que vocês tenham gostado e não esqueçam de me seguirem lá no Instagram. @TetéCulinariaOficial. Até a próxima!